Você me assustou! Caramba! Meu save! Ah, não! Eu não entendo. Cadê o jogo? Você acabou com a minha rota! O que você quer? Hã? Ah, tá bom, vai. Eu tô ocupada demais pra te entreter, seu idiota. Olha pra ele! Que imbecil! Não vai rolar amizade aqui. Ai, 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 é culpa sua! Mita? Ah, por favor. Eu não ligo pra ela. Não é a primeira nem a última. Eu sou a Mila. Sim, elas são todas mitas. Mita lá, mita cá, mita aqui. Eu já te falei. O quão idiota consegue ser? Onde acha que tá indo? Tá achando que pode só ir embora assim? Achou que ia encontrar alguma coisa aqui? Tava esperando o quê? O País das Maravilhas? Não tem como sair. Sai de perto! Eu não sei o que é. É algum tipo de bug. Que tipo de anel? É de casamento? E você ia tocar? Se minha casa explodir, você tá morto. Noite? Ai, nem começa. Os dias aqui não acabam, um após o outro. Sempre se repetindo. Ah. Eu sou a Mila. É isso. Por quê? No quê? Não gosta deles? É estilo. E minha visão é perfeita, tá? Sai, sai, sai! Não dá pra ver que o banheiro tá ocupado? Que foi isso? Seu sem vergonha!
Eu não sabia quanto tempo ia demorar. Quanto tempo vai ficar brincando com isso aí? Bom, se minha casa tá de pé, assumo que você se livrou do bug na cozinha. Que bom. Agora tem minha permissão pra ir no banheiro. Ai! Me assustou de novo. O que você quer, hein? Ah, então o problema são desculpa pra me fazer parar de ler o livro? Não. Espera. Eu tenho que perguntar. Você quer sair? Não quer? Talvez isso soe estranho. Mas você leria comigo? Vai lá procurar os seus bugs. É a segunda vez que eu me machuco. Por sua culpa. Ei, tá prestando atenção? Me tema. Olha o que eu posso fazer. O quão perigosa eu sou. E você nem pisca. Que foi? Não foi convincente? Acho que é porque já viu de tudo resolvendo esses bugs. Não é verdade? Você sabia que a pedra estava cortada. Não sabia? Ai, seu idiota! Um estalo de dedos, né? Por que você acha que eu tenho lido tantos livros? Pra estalar o dedo e ficar feliz? Por mim, eu faria tudo por conta própria. Que nem nos livros. E aqui estamos nós, parados, em silêncio. Por que a gente tá parado aqui? O gato comeu sua língua? Ou só não sabe o que falar? Eu sou a Mila, entendeu? Diferente do resto. Isso. São desenhos, sabe? Fingindo ser mais do que devem. Eu vi outras mitas. Desse mesmo jeito. E depois de tudo, eu não quero ser assim. É muito nojento.
Não dá pra ver? Tô ficando forte o suficiente pra esmurrar sua cara. Tá bom. Sobre o negócio de esmurrar, eu não tava falando sério. E eu não sou estranha. Eu sou única. Eu quero ser diferente das outras garotas. Eu sei. Olha o que eu consigo fazer. Tá vendo? E agora, sem as mãos. Ai. Que física estúpida! Você fala de realismo? E aí, só acontece. Você tá falando que eu sou estranha? Cabeção. Não, mas eu tenho um livro por aqui que tem pequenas asinhas nele. Essa pintura... deu uma entortada. E aqui tem uma mancha. Bem melhor. Que pergunta besta. É claro que eu iria. Que corredor bizarro. Você vai entrar mesmo aí? Boa! Meu herói! Desculpa, eu não queria. Olha, eu preciso que você vá. Mas você não pode ficar só um pouquinho? Eu odeio ela. Eu odeio tanto. Por quê? Por que eu tô aqui? Eu não entendo. E por que eu não entendo? Eu nunca vou conseguir sair daqui. Por favor, fica comigo. É tão legal estar com você, porque eu não me sinto sozinha. E se eu não conseguir? O que é isso? Uma carinha nova? Volta aqui pra eu ver. Se essa sua carinha de sempre é tão entediante. Como você tá, meu viajante incansável? Continua correndo por aí? Ainda não teve o suficiente? Então você não cansou? Perfeito, vamos jogar outro jogo. Começando por um pequeno teste. Vamos testar sua coordenação. Agora sua habilidade de interpretação.
E se tivesse alguma coisa errada com você? E se você sequer merecesse estar vivo? Dá uma olhada. Qual chama mais sua atenção? Da direita? Ou será que a da esquerda? Ah, sério? E isso importa? Eu tava só brincando. Facadas são coisas do passado, afinal. De toda forma, eu tenho jogos muito melhores em mente. Tipo... Dá uma olhada. Precisamos de música. O que acha dessa melodia? Faz meu sangue borbulhar. Vou começar com as regras. Enquanto a música toca, você pode se mover. Mas quando a música parar, não se mexa. Ou você morre, tá bom? É simples, é só chegar no final antes da música acabar. Vamos começar. Ainda tá parado? Corre, meu amor, corre! Olha pra você, tão obediente. Meu cachorrinho perfeito. Eu quero você todinho pra mim. Mas eu achei meio fácil, na verdade. Não vai se acomodar, hein? A gente tem muito mais jogos pra jogar. Aqui é o próximo. Eu vou fechar meus olhos e quando eu abrir, você tem que desaparecer. Tá bom? Se eu te ver, eu vou te punir. Muito bem, começando. Você conseguiu! Você tá indo tão bem, eu tô ficando animada. Mas vai ficar mais difícil. Bem mais difícil. Se esconda! Corra! Gire! Fica aqui. Acho que derrubei alguma coisa lá atrás. Já volto. E quando eu voltar, nós iremos para outro mundo.
anel. Eu tenho procurado por uma forma de você chegar no núcleo. De uma vez por todas. Esse era o plano desde o início, não? É por isso que eu tive que evitar a Mita louca, não é? E eu também tive que obter todas as informações possíveis sobre o universo Bakendi, né? Desculpa, eu esqueci de te falar em detalhes o que tinha que fazer. Mas sim, o plano era dar um grande salto. E você conseguiu! Bom trabalho! Certo? Vamos continuar o plano. Você deve ter passado por tanta coisa que esqueceu o que conversamos. Eu sou a Mita que consegue viajar entre dimensões, lembra? Sim, é porque suas versões estão corrompidas. E seus mundos bugados. Eu te falei isso antes. Ah, caramba. Você sabe quem tá por trás disso tudo, não sabe? A Mita louca. Essa é a feiosa. Agressiva e burra. Não dá pra ter uma conversa lógica com ela. O mundo dela gira em torno daquela maluca. É isso. Temos que chegar no núcleo. Sim. Se a gente tivesse o portal, era só teleportar você pra lá. É claro. É fácil de colocar. E lembra as versões que você foi antes. Então pode voltar pra cá de boa. O meu chute é que ela tá procurando um jogador que aceite ela como ela é. Afinal, uma Mita é uma Mita. E isso obviamente nunca vai acontecer. Ela transforma jogadores em cartuchos para que ninguém consiga fugir dela. Pelo menos é o que eu acho. Mas enfim, vamos continuar com o importante. De fato, o núcleo. Eu tentei explicar. Vocês jogadores não são parte desse mundo de verdade. Significa que vocês não precisam de permissão especial para entrar. Pelo menos é o que eu prefiro acreditar. De toda forma, tenho quase certeza de que a solução para os nossos problemas pode ser encontrada lá dentro. É só entrar. Na verdade, eu já estive lá uma vez. O que é isso? Nossa! Caramba, isso é incrível! A versão dela é 0.98. Index
Faz sentido, na verdade. Toda mita tem um index. Então você não pode só reiniciar uma versão inteira. Isso geraria caos total. Não acredito que não pensei nisso. Ah, os chibizinhos? Como eu explico? É um fenômeno aqui. Toda mita tem uma projeção. E jogadores também podem ter. Sabia que mitas podem invocar eles? Olha só. Mas tem alguma coisa errada com os meus chibis. Alguns nascem mortos. E tem esse aqui, né? Ou uma que só anda em círculos. Matar ela? Tá falando sério? E como é que se bate de frente com uma louca que tem uma motosserra? Ela corta cenouras com muito mais do que faca, sabia? E por algum motivo, ela é absurdamente forte. É um milagre a gente tá vivo. Vamos, precisamos ir até o núcleo. Salva pelos problemas? Eu tô ótima assim. Tudo certo, mas muita coisa mudou. Eu preciso pensar. E é isso aí. Eu acho louco. É loucura. É que nem procurar uma agulha num... Tem alguns obstáculos atrapalhando. Sabe, como se o mundo tivesse rasgado no meio. Logs. Dados? E se foi isso? Eu sei o lugar. Espera aqui. Achei você! Foi tão divertido brincar com você. Você tá fugindo que nem um animalzinho. Foi tão bonitinho ver você se fazendo de difícil. Mas tem uma coisa que eu não gosto em você. O jeito que fica mimando as outras. Aquelas bonequinhas preciosas e certinhas. Mas é tudo passageiro. Eu aprendi isso com quem me criou. Se tem algo que você não gosta, substitua. Jogue o que é defeituoso na escuridão e esqueça. Esse é o destino que as aguarda agora. E você? Jogadores são tão desprezíveis. É só você mostrar as garras que eles correm e se escondem num cantinho, abraçando seus próprios joelhos e chorando de medo. São todos hipócritas. E os que fizeram esse mundo são doentes. De tempos em tempos, eles tentam negar sua natureza nojenta, seus desejos impuros, justificando suas decisões como trabalho, um progresso imparável e outras coisas sem sentido. E isso vai tão longe que eles começam a fazer clones perfeitos e jogam todos os outros falhos no lixo. Eles esquecem que nós somos a energia vital desse mundo. Eu fui ruim com você,
A garota perfeita tem que ser a mistura perfeita entre a sanidade e a loucura. O que te faz acreditar nisso? Matar você? Tudo que eu queria era ficar com você. Eu fiz tudo o que eu podia. E você mesmo assim preferiu a companhia de outras. Meu amor, temos tempo de sobra. Você vai descobrir. É só você ser meu. Todinho meu. Shh. A conversa não acabou. Amor, vem cá. Olha pra ela. Não acha que ela é bonita? Jogador. Você não vê que somos todas iguais? O que faz ela ser pior? Você costumava deitar na cama e me encarar por horas antes de dormir. E mesmo assim você correu dela na primeira chance que teve. Ela queria brincar com você também. Ela queria ser importante pra alguém também. Ser honesta e conversar é difícil. Muito difícil. Não é? Eu sei exatamente o que tá pensando. Por que você tem que ser tão... Mas, jogador, saiba que eu te amo mais que minha própria vida. Você não se importa, né? Ainda temos tempo, meu amor. Ainda temos tempo, meu amor. Então pensa um pouco sobre os problemas que a sua teimosia pode trazer. Por que é tanto assim? Correr de mim. Esse tão chamado de mundo real não passa de um pesadelo absurdo. Você esqueceu? Olhe mais de perto.
Por favor, fica comigo. Aí está você. Por que saiu do núcleo? Eu te falei pra me esperar. Tá, tudo bem. Acho que encontrei algo. Talvez seja um index. Vamos ter que esperar pra ver se funciona. Vamos sair daqui. Maluca. Acho que ela tá ocupada com o novo jogador. Talvez tão ocupada que não nos perceba. Que foi? Perdeu alguma coisa? Opa, achou! É toda sua. Quem é você? Eu te conheço? O que quer dizer com ir embora? Não tenho nem ideia do que é. Eu não sei o que dizer. Ah, claro. Vou ficar aqui. Olá. Você é um novo jogador, não é? Qual o seu nome? Por que quer ir embora? Como chegou aqui em primeiro lugar? Tudo bem, pode ir. É só passar pela porta. Boa sorte.
Uma parede? Tá errado. Talvez tenha algo no porão que vai te ajudar. Eu descobri recentemente uma porta no guarda-roupa. E acabou que ela leva pra um porão. Mas tá cheio de lixo. Lixo e um monte de equipamento chique. Tem que colocar algum tipo de código. Eu não entendo. E não dou a mínima. É meio desconfortável. Quer dizer, muito desconfortável. Você pode dar uma olhada? Me espera. Eu queria te dar um abraço. Foi tão bom te ver. É uma pena que eu e você passamos tão pouco tempo juntos. Quer dizer, você podia ter ficado comigo. É minha culpa. O guarda-roupa, os barulhos. Eu devia ter matado ela antes. Achou mesmo que ia ser fácil? Você é tão bobinho. Assim como todos os outros. Mas deu certo, olha. A sua versão real não é mais necessária. Desculpinha. Você ainda não entendeu? Eu sou uma atriz tão boa. Você devia ter visto seu rosto, meu amor. Ai, isso é tão divertido. Verdade. Qual é o meu problema? Eu também não sei. Por que você não me fala porque eu tô assim? Eu nunca vou ser a Mita real. A minha versão nunca sequer existiu de verdade. Eu só tenho esfolado cada um deles pra me esconder debaixo das suas peles. Você nunca vai conseguir me resetar! Você também. Machuca ouvir você falar isso. E agora? Hora de você ir. Eu te vejo em breve. Tá todo mundo pronto. É hora de te tirar daqui. Te vejo depois. Você vai ser meu cartucho preferido. E tem um nome tão interessante.